A Sereia iniciou sua vida sexual aos 18 anos, completamente apaixonada por um rapaz de ascendência italiana que lhe foi apresentado por amigos em comum. Muitos queriam tirar sua virgindade, mas ela só queria se estivesse apaixonada. Então, ela conheceu esse rapaz, lindo, de cabelos escuros, perfil italiano clássico, uma maravilha. Ficou louca por ele e tratou de convencê-lo de que ele seria o primeiro. Ele relutou. Afinal, naquela época, nos anos 70, ainda se tinha algum escrúpulo em relação a essas coisas. Uma noite, depois de beberem vinho numa festa, ela decidiu que seria naquela noite, e assim ele cedeu. Engraçado, parecia até que ele era o virgem. Aconteceu, e ela era a adolescente mais feliz do mundo. Ele era realmente o máximo para ela. Gente boa, estudioso, carinhoso, ensinou a dirigir, mas tinha um defeito. Ele não se apaixonara por ela. Isso era grave, mas ela nem ligava. Continuava apaixonada por ele e continuou assim por muitos anos. Claro que esse amor não impediu de gostar de outros homens, de se casar com eles e continuar sua vida quando ele casou com outra. Só uma vez fraquejou. Ficou sem vê-lo por 15 anos e uma tarde de verão, assim, sem nenhuma preparação, deu de cara com ele na rua. Ele estava bebendo uma cerveja no posto de gasolina e ela ia comprar cigarro. Ela achou que iria desmaiar. Seu coração batia tão forte que parecia que todo mundo conseguia ouvi-la. Ficou tão tonta que passou direto por ele. Ele a chamou pelo nome. Ela saiu daquele torpor e deram um longo abraço. Ela teve a sensação que o mundo havia parado. Acabaram indo para a casa dele, ali perto. Beberam e conversaram por horas. O assunto não acabava. Não conseguiram transar. Alguma coisa não estava bem. E ela foi para casa. Ficou assim durante algum tempo, como um siri na lata. Afinal, ela ainda estava casada. Desde esse dia, toda vez que passava pelo posto de gasolina, se ele estivesse lá bebendo sua cervejinha, ela descia do ônibus e ficavam juntos até tarde. Ela esquecia o marido, filho, casa e tudo mais para ficar com ele e viver de novo aquela paixão. Nunca conseguiram transar de novo. Algo não engrenava. Ela voltava para casa e não conseguia dormir. Uma tarde, foram passear na praia e ele disse que estava voltando para a mulher depois de 9 anos de separação. Ela deu maior força, concordou que isso seria o melhor a fazer, pois ele estava bebendo muito. Morando fora da cidade, ele seria mais feliz. Assim ele fez e nunca mais se viram. Ela continuou vivendo com o marido e algum tempo depois, eles se separaram. E a vida continuou. Eu conheci a Leila por intermédio do Léo, que é meu marido hoje, e eu só posso definir a Leila de uma forma. A Leila era um vulcão humano. É isso que eu tenho a dizer.